Nossa, que delícia que tá esse programa hoje. Que pagodinho bom demais. Não é nem pagodinho. É pagodão? Pagodão. Isso é partido alto, isso que você cantou no bloco anterior? Não, isso é pagode. É o pagode romântico. E um partido alto? Cadê? Que partido é partido alto? Segundo partido aí, percussão. Alfa aí, Pelé. Partido alto seria isso aqui. Pega essa cabeça, mete o pé e vai na fé. Mande essa tristeza embora. Pode acreditar, um novo dia vai raiar. Sua hora vai chegar. Ergue essa cabeça. Pega essa cabeça, mete o pé e vai na fé. Mande essa tristeza embora. Muita calma nessa hora. Pode acreditar, um novo dia vai raiar. Sua hora vai chegar. Partido. Muito bem. Mas a música que você cantou no bloco anterior, sim, era sua. É, a música e é essa? Minha. Não, essa é... Essa é do grupo Revelação. Foi gravada pelo Revelação. Entendi. Então, isso é partido alto. Isso é partido. É uma pegada mais pra cima, mais malandreada e tudo. Sim. O seu show é mais repertório seu? É cover ou é mais... Eu faço um pouco autoral. Do autoral, que eu tenho gravado os meus singles, né? Quantos? Sabe? Vou pro terceiro single agora. Tá. Então, o meu show é isso. O pagode é o romântico, mas tem essa parte que é mais animada e tal, que não pode deixar a galera morta também no show, né? Inclusive, eu te mandei um clipezinho, Angélica. Vamos pedir pra edição colocar? Vamos ver? Vamos. Vamos ver o clipe. O teu sorriso reflete nós dois. Esse teu jeito vai me enlouquecer. Aquela onda eu pego pra você. Então, querida. Tá vendo? Né? Sucesso até lá, povo carioca, sabe? Como é que você tá estruturando sua carreira, Gil? Me conta um pouco de todo esse trabalho que você faz. Como é que você tá vivendo da música? Eu vejo que você se preocupa com... Você tem produção, a banda tá uniformizada, sim, né? Você tem todo um trabalho de divulgação. Quem administra tudo isso? Eu mesmo. Uai, desde os 8 anos ele já tá... Ele já sabe o que ele queria. A gente tem que aprender na marra, né? Tem que aprender na marra. É, mais ou menos por aí. Eu venho gravando os meus singles. Eu tô também muito focado em composição. Você citou o Rio de Janeiro. Tem uns parceiros lá no Rio. Inclusive, a música que acabou de rodar é composição com o meu parceiro Cacá Nunes, que é carioca, que já é um compositor renomado, já consagrado no meio do samba e pagode. Então, eu venho trabalhando nesse lado também, do lado compositor e conciliando também com o lado cantor. Te quer, né? É. Então, você mesmo administra a sua carreira, sim, você mesmo fecha seus mesmo shows. Eu, o Tidé, que é o meu produtor, que tá ali também, ele me ajuda na produção, sim, ele me ajuda a fechar shows. E tamo aí, né? Correria. E você vive de música? Vivo de música. Hoje, sim. Trabalho com música. E consegue viver disso? Consigo viver disso. Graças a Deus. Não é fácil, mas a gente consegue. Trabalhando, a gente consegue, sim. É. Do pagode mais antigo. Sim. O que você tem no seu repertório aí? Raça Negra, você citou aqui nos bastidores, né? Ah, tem muita coisa. SPC. Toca uma antiga aí pra titia. Tipo tá, assim, dá um mi pra mim, Pelé. Conhecer. Tá enturmada a galera, entendeu? É. Vambora. Um pouquinho mais pra frente. Um pouquinho mais pra frente. Vambora. Isso. Olha só você, depois de me perder. Veja só você, que pena. Você não quis me ouvir, você não quis saber. Desfez o meu amor, que pena, que pena. Hoje é você quem está sofrendo, amor. Essa você sabe. Hoje sou eu quem não te quer. O meu coração já tem um novo amor. Você pode fazer o que quiser. Você jogou fora o amor que eu te dei. Os sonhos que sonhei. Isso não se faz. Você jogou fora a minha.
É, então, aí, Raça Negra, vocês tocam Raça, sim, Negra. Raça Negra. É, Revelação. O que mais? São suas referências? São essas? Minhas referências. É o que rolava na época, né? Quando eu comecei a tocar. Aí você traz essa referência até hoje. Sim, e do pagode hoje? Quem é bom? Ferrugem, Dilcinho. Ferrugem? Mumuzinho. Tem uma galera. Mumuzinho, Dilcinho. E como é que chama aquele lá, o... Que era do grupo... Péricles também, né? Péricles, Thiaguinho. O Thiago, não, que era do Revelação, como é que é o nome dele? É o Xande de Pilares. Xande de Pilares. A gente falou dele na Agenda Cultural esses dias. Ele fez um show lá em Juiz de Fora. Toda hora ele tá em Juiz de Fora fazendo show. Foi uns 15 dias que ele fez. Xande de Pilares. Inclusive, meu irmão é fã demais do Xande. Muito fã. E ele é pagodeiro também, seu irmão, meu irmão, né? A gente tinha um grupo junto. Pois é, mas eu não tô lembrando de nenhuma música do Xande, não. Clareou. Só do Revelação, né? É, tem Clareou, né? Tem Clareou, tem... Clareou é linda. Como é que você sabe aquele... o refrão do Clareou? Vocês vão fazer? Deixa eu ver. Maior tá Clareou. Inclusive, é linda a mensagem dessa música. Vou fazer o refrão. Deus é maior, maior é Deus, quem tá com Ele nunca está só. O que seria do mundo sem Ele? Deus é maior, maior é Deus, quem tá com Ele nunca está só. O que seria do mundo sem Ele? Chega de chorar, você já sofreu demais, agora chega. Chega de achar que tudo se acabou. Mensagem. Pode a dor uma noite durar, mas um novo dia eu sei que vai raiar. E quando menos esperar, clareou, clareou. Clareou, clareou, clareou. Cima! Boa. Improvisa. Onde será que eu estou? Por onde será que eu estou andando? Que eu não tenho ido a show de pagode nenhum, que eu não conheço as músicas, gente. Tá por fora? Tô por fora. Como é que eu não conheço a música que todo mundo conhece? Eu não. Ah, eu já morei em São Paulo, né? Então. Mas essa música... E essa música foi gravada por vários artistas. Foi. O Xande gravou, o Diogo Nogueira gravou. Diogo foi. Nogueira, eu adoro. O Padre Fábio de Mello gravou essa música. É mesmo? Sim. Diogo Nogueira, você toca? Sim. Pé na Areia, você toca? Oi. Pelo amor de Deus, essa, essa ela sabe, falou até o nome, né? Gente, essa eu sei. Graças a Deus. Essa eu sei. Vocês tocam essa? Vamos lá, Maia. Deixa eu ver. Edson Pelé nos violões. Vamos, amor, vamos curtir, bora pra beira do mar. Vamos pra onde está fazendo mais calor e ninguém pode nos achar. Bora viver, você e eu agora, eu e você. Vamos pra onde tudo pode acontecer, inclusive nada. Nada pode ser melhor do que a gente junto, é. Nós um. Mil ideias, uma história de amor e o assunto é. Dois amantes namorando na beira da praia. Nada pode ser melhor pra gente se amar. O refrão você sabe. Canta, vem. A caipirinha, água de coco, cervejinha, pé na areia, água de coco, beira do mar, vem. Pé na caipirinha, água de coco, a cervejinha, pé na areia, água de coco, beira do mar, oh yeah, yeah. Beira do mar. Essa música me arrepia dos pés à cabeça. Música, essa aí tem inclusive história. Inclusive, está estragando o cabelo que a Silvinha fez. Desculpa, é porque eu descabelei com a Ficou música. Duas horas lá no salão hoje pra... Para, tô bonita agora. Arrumaram, pois é. Já estou com o cabelinho no lugar? Já. Então tá. Obrigada. Então, agora nós vamos ouvir uma música de vocês pra gente poder ir pro intervalo. Pode ser? Vamos sim. Vamos lá. Aquela onda. Vamos pro intervalo, daqui a pouquinho a gente volta. Você aí dando bobeira e eu aqui perdendo tempo. Quem sabe a gente não se encontra e põe amor nesse momento. A lua é nossa companheira, o vento quer soprar você em mim. Deitar em cama de areia, olhando o céu contando estrelas.
ouvindo o som do mar e não fazendo nada. Surfando em pensamento e não fazendo nada. E a brisa leve vem e vai.